Tentou assassinar nós ontem, tanto nós beber Yakult, né? Ah, não é ruim mesmo. Ó, entortou nós no Yakult ontem. Que jeito você tava falando ontem? Ah, falando todo Yakult. Vocês conhecem ele, galera? Quem conhece, né? Quem conhece, né? É só o dono dessa criança aqui, ó. Olha lá. A tal da mamona. A F-250 mais famosa do Brasil. Com certeza. E aí, tá da hora o evento? Tá curtindo? Da hora, tá começando ainda, vai dar tudo certo. E Overdown dia 17, hein? Estarei lá. É nóis, tamo junto, Thiagão. É isso, vai dar rolê lá. Bruno Garcia tá aqui também, né, Fabinho? Chegou agora mesmo. Daqui a pouco nós vamos achar ele para o mundo. Achar ele. Tá pra sombra, comendo alguma coisa, sei lá. Mas o evento surpreendeu, galera. Cheio de gente, carro. Espero que as pessoas dêem conta de colocar um fusca em cima de outro negócio, né? Nós tudo em cima de um palco. Agora não é nem fácil, é palco mesmo. Mas é ruim, velho. Mas é ruim. Olha o fusca que ele tá usando, você coloca aí. Olha que jeta louca, mano. Olha o jeta, galera. E os turbos que gritando atrás, né? Olha a BM. Uma BM baixa aqui, preta. Top, né? Agora tá indo num lugar aqui, vê se vocês conhecem o dito cujo. O biquim mais famoso do Brasil. É. Acho que muitos pessoas já conhecem ele, já só de ver, né? Aqui é assim. Cadê o biquim mais famoso do Brasil? Curta, se inscreva, clica no curtir, clica no sininho. E aí, Overdown em março. Vamos parar um monte de novo. Ó, se inscreve no canal. Não tem canal do Overdown. Tem que fazer, né, mano? Então se inscreve no Zampo aí e vai curtindo o conteúdo do Overdown, velho. É nóis, dia 17 de março, vem perto, galera. Cadê o Pedro? Tô chegando, Macaubal. Atenção, Macaubal. Tô chegando pra tomar esse sorvete famoso aí, né? De cupuaçu com bacon. Ó, cupuaçu, caramba. Com bacon, aí, Bruno, não vê cupuaçu com bacon. Fica a dica: cupuaçu com bacon. Clica no gostei. E aí, galera, depois eu volto. Black whip, black rims, yellow bitch, red bone. Big hips, blue eyes, big lips. Shit, bad as fuck, me and her tune, nigga, add it up. If you love your girl, you wanna keep your girl, then let me meet your girl, cause I'll snatch you up. Two niggas in one whip with two scraps and a pound of green, with a mouth full of that gold shit. True religion, my fucking jeans. Red hat, red chucks, red dress with a red puss. About to hit the bitch with that super dick. When she fall out and she get drunk.
niggas know I stay with. É isso, galera, por favor, os pontos de Omegão, vamos pro bando, irmão. Gostado aí, ó. Preparadinho, né? Vamos brincar, né? Ah, dá pra brincar um pouquinho, né? Vamos brincar. Ah, quem me conhece já sabe que eu sou paixão por isso aí, do Zap da Tive. E é deve isso. Deve ser mais vezes aí, pai. O canal Tampa Box, descobrindo o que tem de melhor pra você. É nóis, tamo junto. Raps of these niggas try to talk on the low, but your girl a hoe, her friends a hoe. I tell them get low, they got on the flow. A pound of dro, a half a kush, a half a diesel. Yeah, I smokes it all with a bad bitch in my rear view. She try to hunt the horn, but I keep going. Yeah, some young niggas from the loo. My boys like nigga, who are you? Yeah, them niggas know I let my pants hang. So don't ask me why my motherfucking pants hang. Olha, o meu nome sorteado aqui foi sorteado pela, como chama esse aqui? Sorteador do site. Sorteador do site aqui. Tá aqui do lado, quem quiser ver, tá aqui. O número sorteado foi da suspensão fixa do Japa Suspensões. Foi o número 762. Número 762. Alô! Número 762. Grita bingo, hein? Tem que gritar bingo. Vamos dar uns 2 minutinhos e esperar agora. A gente vai dar uns 2 minutinhos para chegar o número aqui. Caso não chegue, a gente sorteia outro número, beleza? Número 762. Número 762. Número 762. Ó, número 762. Pode ser que o ganhador esteja aqui, ou pode ser que o número esteja lá no camão, na caixinha nossa lá, beleza? Porque eu sou bastante número, entendeu? Então, vamos sortear outra? Vamos sortear já outra então, hein? O gaguejão, rapaz. Ó, foi sorteado aqui de novo no sorteador aqui da internet aqui, ó. Do internet. Número 228. Número 228. Ah, moleque doido! Agora o mundo vai baixo, hein? Ah, moleque! Agora, Natália, não tem jeito, hein? Agora vai ter que andar baixo, moleque. Número 228, Wellington, Bruno, daqui de Ourinhos, do Caipiras Baixo. Aí, Bruno. Agora. Vai pra cá lá também, não. Não, agora vai baixar. Agora eu vou derrubar. Ó, vocês estão vendo, né? Olha aqui, vocês estão vendo aqui, né? Ó, Natália, vocês estão ouvindo aqui, hein? Próximo evento tá aqui embaixo? Se Deus quiser. Então, beleza, então.
O ganhador da suspensão fixa do Japa Suspensões, número 228, foi o Hélio da cidade de Ourinhos, do Caipiras Baixo, beleza? Gente, a gente quer agradecer a todo mundo aí que compareceu aí, obrigado a todos. O evento vai até 6 horas. É? As peças você fala com o Japa lá depois, que ele já tá sabendo, tá tudo certinho, beleza? Agradecer a presença de todos aí. E aproveito o resto do evento. Que Deus abençoe a cada um de vocês, que voltem com Deus e Nossa Senhora no coração. Obrigado pelos alimentos, os alimentos vão ser doados às entidades, às pessoas carentes. Não é não? A galera do Zanfo Volks aí tá cobrindo o evento com nós também aí, rapaziada, aqui andou aí 350 km. Cuscão, moleque, não é fácil não. Beleza? Take my chick to go shopping. Gucci, Louis, and Prada. You can find it out in my closet. I ain't no bitch, nigga, no snitch neither. Look at all these ties of reefer. Dirty spite on my cup, and then I'm smoking like I'm Wiz Khalifa. Got an AR-15. I aim it at your fucking spleen. I turn this bitch to a murder scene. My name's Tuno Tucci. Got Gucci, I'm Jet Li. On the jet plane with porn stars. Fuck a bitch, I'm going hard. Cadê o beat aqui, galera? Baixo, né? Lá tu mostrar sua arte que você fez também, né? Ah, de cabeça do pátio já deu, ficou falado, né, galera? Como é que fez aqui lá, ó. Agora aqui. Deu conta de colocar em cima de um palco. Ah, nós sobe até... Aí, onde foi mais fácil colocar? Aqui ou lá? Aqui. O pallet foi bem mais difícil, galera. Quem sabe ano que vem, né, coloca em cima do mastro, lá em cima. É, tem um mastro aqui, ó, vai aparecer só um pedaço lá atrás, ó. É, tem um mastro lá, e tu vai colocar lá em cima, pendurado, deve ter uns 40 metros de altura. Vai alugar um guindaste, e vai pôr lá em cima. Né? Ponta cabeça, hein. Rapaz, aqui tá gostoso, eu falei. Tá bom, meu, quero água. Ó, vai atrás da água, galera, daqui a pouco, né, irmão? É nóis. Shout out to my dealer, real drug dealer. Pazo, pazo, pound trick. Turn this bitch to thriller. This ice on my wrist, vanilla. Can never go too deep, I'm a killer. She like that dope dick, so I hit her with that killer. I'm a rich ass nigga, pay go figure. Got a couple bells in my wallet, shitting on them, I need a toilet. I get high, no looking down. Two clips, 100 rounds. It's going down in Toontown, it's my crown, I'm the king now. Yeah, some young niggas from the loo. My boys like, nigga, who are you? Yeah, them niggas know I let my pants in. So don't ask me why my motherfucking pants in. Lucas, ó, tô com o Lucas aqui, ó. Dono de um 350Z. A gente vai dar uma brincada aí, eu vou mostrar pra vocês, beleza? É nóis. Some young niggas from the loo. My boys like, nigga, who are you?
I'm a killer. She like that dope dick, so I hit her with that killer. I'm a rich ass nigga, paid go figure. Got a couple bells in my wallet, shitting on them, I need a toilet. I get high, no looking down. Two clips, 100 rounds. It's going down in Toontown, it's my crown, I'm the king now. Yeah, some young niggas from the loo. My boys like, nigga, who are you? Yeah, them niggas know I let my pants in. So don't ask me why my motherfucking pants in. A couple bands in my pocket. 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 E é isso, galera. Final de evento já, né, Zanfo? É isso aí, galera. Final de evento. Foi top. Primeiro evento dos caras. E lotou de carro. Deu quase 400 carros, né? Aí... fez um calorão, mas nada estragou o evento, né? Não, é. Tirando o sol, velho. Foi da hora. Aí... Cheguei. Os organizadores aqui, ó. Ó. Ano que vem tem mais? Ano que vem tem mais. Queria também agradecer a todo mundo que tá aqui. Que se não fosse esses caras aqui... nada disso tinha acontecido, mano. Os caras é foda. Falou. Valeu, rapaziada. Tamo valeu, junto aí. Até a próxima. É nóis. Valeu, tamo junto. É nóis. Valeu. É nóis. E é isso, galera. Vai ficando por aqui. Não esquece de deixar aquele super like, né, Zanfo? É, depois de um final de semana cansativo, mas valeu a pena. O evento foi louco. Deixa aquele like, se inscreve no canal. E até a próxima, hein, galera. Compartilha com a geral também. Tá, até com a sogra, velho. A sogra não vale nada, mas pode compartilhar com ela. É. Manda até pro seu cachorro, pra todo mundo. Papagaio, já era. É nóis, tamo junto.